Salve rapaziada, Pim Pimenta aqui na área e dessa vez eu vim trazer o More Legends aí pra vocês. Porra, Pim, o que é o More Legends? Então, irmão, o More Legends é uma plataforma aí que você consegue vincular a sua conta do LoL, procurar runa pro campeão que você quer jogar, analisar matchup, além de ter umas quests diárias aqui que, além de melhorar sua gameplay, vai te liberar um gold. Com esse gold aqui, na plataforma, o que você pode fazer? Você pode pegar esse Pro, vai ter mais desafios, poder fazer vários desafios ao mesmo tempo e no final das contas você vai melhorar sua gameplay do League of Legends. É nóis, rapaziada. Espero que vocês gostem. Clica aí e vê o que vocês acham. Vale. Do Jukes. Floda lá pra ele, do Pimp. Se ele falar que sim, Jukes lá. Eita, rapaz. Aí eu vou mostrar pra ele porque uma canoa é feita com um pau só. Ô, na moral, rapaziada, queria agradecer todo mundo que tá vendo a live aí, mano. Pra vocês pode parecer só mais uma live, mano. Mas além de ser só mais uma live, é mais um dia que vocês estão aqui me dando apoio na plataforma nova, mano. É nóis, satisfação. Às vezes eu penso muito em mim, velho. Eu não penso na força que vocês me dão. Só queria dizer um muito obrigado. Já é? É nóis. Amo vocês. Juqueira, se tiver contra. Eita, ele tá contra. Ele tá contra. Juqueira, tá contra. Já fiz o vídeo do Jove, agora vamos lançar o vídeo do Juqueira. Pimp começa a Precision como? Só na criação de conteúdo. Chamando no Dali, né? É, Flavinho, kkkk. Nossa, ele nem me respondeu. Desumilde. Arrombado. Vai tomar no cu, pô! Caralho, o Juqueira vai amassar o maluco no top, viado. Só tapa, hein, bot lane. Tô armando pro Juqueira. Pô, é sério? Ah, não, rapaziada, mas bulado foi pouco. Bulado foi pouco, mano. Usa tudo aí no Juqueira, essas trouxas. Bulado foi pouco, porque o pai ainda tem TP e os caras gastaram a porra toda. Sai, sai da minha lane, rapá. Eu sobrevivo a um dive, os caras usam tudo e tu vem na minha lane escaralhar. KKJ. Dá nem vontade de tentar, rapaziada. How to blue cair. How to gold base, né, na real. Caralho, quase que eu fui de base. Não consigo jogar! Vou nerdear aqui, foda-se. O Juqueira vai morrer daqui a pouquinho. Prepara a pipoca que ele vai ser soladinho. Haha. Porque eu tô de nada! Não respondeu meu salve, foi de base. Nego só não quer jogar, é isso. Aí já vou lançar o vídeo, tiltei o Jovirone e agora o parte 2, tiltando o Juqueira. No Dali, fiote. O xinzal do pai tá violento, fi. Tá acabando com o challenge. Jovirone viu no xinzal, 1/7. Juqueira viu no xinzal, 0/3. Eita, aí meu top sequelou e o Juqueira já Dali. Pô, mano. É sério que eu tô perdendo pra Cirelli, rapaz? Que isso? Meu Deus do céu, que porra é essa, velho? Tio tá aí? E o Juqueira foi de base. Ah, velho.
Bagulho é louco, filho. Bagulho é louco, mano. Bagulho é doido. Bagulho não é brincadeira, mano. O maluco tá achando o quê, mano? Que o meu Xinzal é o quê? Passa fome? Meu Xinzal é brabo, filho. É tipo chaco o meu Xinzal, só que não fica invisível. Levanta pra cima, meu. E olha lá, Juqueira foi de base de novo. Será que o tio dele tá lá? Ah, velho, eu vou só ficar na base agradecendo os subs e conversar com vocês, pode ser? Esta forma decadente em boa! Jogo daqui, rapaziada, pra quem não tá entendendo, o Graves e o Vlad ficavam se xingando early, aí o Trash Kitu, aí sei lá, mano, sei lá, só bora pra próxima, tá ligado? Ai, mano, eu queria muito só quitar aí pra outra conta, velho. Caralho, no reflexo do gato, filho. Gato doido, filho. Gato doido, reflexo do gato doido. Juqueira assumiu que ia ficar na base? Né? Que isso, Juqueira. Calma aí que agora ele fica. Mata o Juqueira! Biri-biri. No dale. Lançamos o vídeo do Jovirone, 0/todos, e agora vídeo do Juqueira. Não dá, Lefiote. O que eu fiz nesse jogo aqui não tá escrito. Nossa senhora, viado. Mas a pergunta que não se quer calar, Juqueira já me mutou ou ainda não? Chegando, meu compadre. Puxei. Começou o game, aí o Graves morreu, ele começou a rir no chat, o Vlad começou a xingar o Graves, aí o meu bot morreu, meu trash quitou, a Sivir falou que não queria jogar, e é isso daí. Chama o Jux pra Erdu, ele não vai querer, conheço ele, vou tentar. Qual é, Flavinho? Bora de duo? Ah, é o Pimp? Pô, Pimp, eu não vou duo não, mano. Mano, nem falei com o Pimp. Nem vi que era o Pimp. Ele mandou mensagem aqui no Twitter. Falou que vai solo. Eu tô ganhando mais ponto agora que acabou a season do que quando a season tava no Dali, fi.